pegar, né? Como é que era pro pessoal que tá pegando agora? Porque tem muita garotada aqui que nos assiste, por causa do YouTube, tem muita garotada, né? Então, essa garotada não pegou essa novela A Viagem, né, Borra? Não pegou. Aí é que tá. É. Aí que tá o barato, porque ela ficou repetindo. Então a mãe levava o filho a assistir. Então até hoje eu vou na rua, molequinho de 15 anos tá sacando. Sabe quem sou eu? Fica meio esquisito assim, fica meio... Opa, eu conheço esse cara de algum canto. E aí é Alexandre da Viagem. A Viagem é foda. Como é que era o teu personagem mesmo, pra gente dar uma bom, você é um cara rebelde. Ele estava no momento viciado, ele estava, enfim, loucaço no início da novela, e ele comete um crime logo nos primeiros capítulos. E aí ele vai pedir ajuda pro irmão e pro cunhado. E se tem uma coisa que as pessoas não perdoam é traição familiar. O público não aceita. Você não pode ser traído por um irmão, por um pai, uma família. Então, o que aconteceu? Eu virei um pecador justificado. Então, as pessoas falam, porra, sacanagem, esse cara... Eu sei que vai indo, e o personagem, no final, vira anjo. Eu vou pro céu, o último capítulo, porra. É genial. Porque tinha uma coisa muito legal, porque, por mais que ele fosse vilão, ele era um menino. E ele estava perdido na vida, então causava também... As pessoas gostavam do Exato, vilão. Exato, tinha uma pena. Isso que era muito louco, tinha pena do vilão. Incrível. E ele louco. Aterrorizando os personagens, todos os personagens da novela. Principalmente o irmão e o cunhado, no caso, Miguel Falabella, que era o cunhado, e o. Maurício é o cunhado Maurício e Miguel. Matar era o cunhado. Que trio, hein, meu irmão? Foi maneiro. Outro dia encontrei com o Maurício, foi bem legal. O Maurício a gente convidou ele para vir aqui no podcast, mas o Maurício ele tá meio assim, pá, não quer dar entrevista. Tá vivendo a vida dele. Ele falou que pá, não tá não ficou à vontade? Vamos conversar com ele, vou ligar para ele. Eu adoro o Maurício, Maurício ficava na minha casa lá em Búzios, Porra, o Maurício, uma época, eu, Maurício e Malu, que eles eram namorados, né, no início. A gente ficava perdido pelo Baixo Leblon, anos e anos andando ali pelo Leblon, pegando ônibus, sem grana, mal tinha grana para ônibus, e o cara era genial. Uma época boa demais, assim. Eu, ele, a Malu e mais um amigo nosso, era uma farra, farra. 80 e quantos? Porra. 86, no máximo. Boa época. Ele começou a fazer novela, e eu fui fazer filme. É. Eu comecei no tablado. Fiz três. Quatro... Fez com o Damião lá? Fiz os 12 trabalhos de Ecos. Então, aquela foto clássica. Eu sei que tem mó galera, assim, tá todo tem mundo. Tem o Alexandre Frota. Alexandre, Batalhinho, Maurício, Filipinho. Galvão, Filipinho, Paula Lavigne. Puta, tem um monte de gente malua. Tu é daquela época que fez. Tô ficando velho. Não, mas foi uma época maravilhosa que foi. Ninguém era artista, então você falou os nomes aí que ninguém era. Não, nesse momento era nada. Todo mundo era tablado. Mesmo nível. A primeira a dar essa despontada foi a Malu, com Eu Prometo, e o Maurício logo depois com o Rock Santeiro. E aí o Alexandre também, se eu não me engano. É, o Alexandre também começou no Rock Santeiro. O Alexandre Frota? Isso. O Alexandre Frota, o primeiro filme que ele fez foi com a gente, Garota Dourada. Isso. Que foi o Batalhinho também, o Batalhinho, o Filipinho Martins. Então, no Garota Dourada e Menino do Rio, eu tava, quero fazer esse filme, preciso fazer esse filme. Todo mundo queria fazer esse filme, né? Todo mundo. Foi o máximo aquele momento foi foda. Mas foi aí foda. Você veio depois, logo depois, com uma sequência que só te parecia que só tinha você no Rio de Janeiro drama, de ator. Paguei um foi preço. A cor do seu destino. Cor do seu destino. Dedé Mamata. Trem para as Estrelas e Dedé Mamata. Foi uma sequência. E eu me lembro que naquela época eu dizia que fazer televisão era uma coisa... menor, imagina você. Cinema cabeça. Não, vamos lá, cinema, não sei o quê. Uma vez eu contracenando com o Daniel Filho num carro, eu falei, pô, Daniel, não sei se estou muito afim de fazer televisão, não. Acho que vou ficar aqui. Ele olhou pra mim e falou assim: vai pagar a conta como? Como, mané? Como, garoto? Deu um ano eu tava fazendo Bebê a Bordo. Porra, bicho. É porque é difícil se manter na época de teatro, né, bicho? Muito difícil. Todo mundo falava isso. Agora, Paulo Otran disse isso, que se rendeu à televisão depois de muitos anos de teatro. Ele falou, porra, tive que fazer televisão. Não tem saída. E hoje em dia ainda é difícil, né? O teatro... Agora, depois da pandemia, os teatros estão cheios, está indo bem, parece. De alguma forma estão melhorando. Mas o cinema está terra arrasada, né? Vamos dizer assim, verdade. Né? Está foda.